Salmo responsorial 103 e 104. Enviai o Espírito, vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Bendize a minha alma ao Senhor, ó meu Deus e meu Senhor. Como sois grande, de majestade, esplendor vos revestis, e de luz vos envolveis como no manto. A terra vós firmaste entre suas bases. Ficará firme pelo século sem fim. Os mares cobriu como manto, e as águas envolviam as montanhas. Fazei brotar em meio aos vales as nascentes, que possam serpentear entre as montanhas. As suas imagens vêm morar os passarinhos, entre os ramos eles erguem o seu canto. De vossa casa as montanhas regais, com vossos frutos vossos saciais a terra inteira. Fazei crescer os verdes pastos para o gado, e as plantas que são úteis para o homem. Quão numerosos, Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas. Enche a terra com vossas criaturas, bendizei a minha alma ao Senhor. Enviai vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Enviai vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai.